meu lugar de homem, uma das coisas que eu tenho relação com a violência contra a mulher é de estar muito atento a essas diversidades e as formas de assédio e de violência que as mulheres sofrem. Muitas vezes sofrem silenciadas, sofrem sem ter espaço para também denunciar essa violência. Então, eu tenho a ver na perspectiva de poder também ser esse lugar de escuta, de amparo e também de acolher denúncias, mas também de sempre que estiver atento com esse olhar, também poder denunciar, poder ser um apoio para essas violências que as mulheres recorrentemente sentem e que muitas vezes são veladas, são silenciadas, não tem espaço para escuta ou para denúncias, né? Então, essa é a relação que eu posso ter com essa violência.